Buenas noches, eu sou o professor Ulisses Félix. Essa é uma aula de língua estrangeira espanhol. A segunda aula do dia 10 de agosto. A primeira aula nós tivemos ao vivo, onde nós trabalhamos, começamos a trabalhar o presente do subjuntivo. A gente leu um poema do Torquato Neto, traduzido para o espanhol, do Pablo Neruda, onde os verbos estavam no presente do subjuntivo. E aí chegamos até a conjugação dos verbos no presente do subjuntivo. E nessa segunda aula a gente vai continuar, ou melhor, aprofundar, né, continuar com a conjugação, né, do presente do subjuntivo e responder alguns exercícios. Vamos lá? Vejam, vocês acabaram. Se você assistiu essa aula ao vivo, né? E a gente acabou de trabalhar a conjugação do presente do subjuntivo. Esse mesmo quadro que você viu, a gente encerrou a aula mostrando aí a conjugação, como é que se fazia a conjugação de verbo terminado em AR, de verbo terminado em ER e verbo terminado em IR. Uma coisa que foi dito para vocês na primeira aula foi que quando se trata de verbos regulares, como é o caso do que a gente está vendo aqui, significa dizer que a gente não vai alterar a raiz, né, o radical desse verbo. Foi o que aconteceu com o verbo viajar, que depois que a gente tira o AR, até o J é o radical. É o que aconteceu com o verbo comer, depois que a gente tira o ER, até o M é o radical. E com o verbo escrever, que até a letra B é o radical desse verbo. Repare que o radical a gente deixou de cor preta, de cor escura. Está vendo aqui, ó? Esse é o radical do verbo viajar. E essa parte do verbo que está de vermelho é a desinência. Essa parte que está de vermelho, ela tem como função dizer quem praticou a ação, concordar com o sujeito. Quando a gente escuta em aula de língua, e toda vez que eu trabalho o verbo, eu repito isso, né? Quando a gente escuta aqui, o verbo tem que concordar com o sujeito, o verbo tem que concordar com o sujeito, o que faz esse papel de concordar com o sujeito é essa partícula de vermelho, que a gente chama de desinência. Então, é ela quem concorda com o sujeito. Se for a primeira pessoa, Joe, a desinência é E, que Joe viaje. Então é esse E que me diz que o sujeito é a primeira pessoa, Joe. Joe viaje. Se for a segunda pessoa, tu, é es, que tu viajes. Se for a terceira pessoa, ele, ella e usted, também vai ser E, que ele, que ella, que usted viaje. Que nosotros viajemos, que vosotros viajeis, que ellos, que ellas, que ustedes viajem. Se você pegar qualquer outro verbo regular terminado em AR, por exemplo, o verbo cantar, tirar o AR, conjuga igual. Que yo cante, que tu cantes, que ele cante, que cantemos, que canteis, que cantem. Verbo comer, que é um verbo terminado em ER, né? É diferente do verbo terminado em AR. Mas o procedimento é parecido. Eu tiro o ER. Até o M é o radical. Esse radical eu conservo para todas as pessoas. E junto com o que está de vermelho, né, que é a desinência. Então, ó, que Joe coma, que tu comas, que ele, que ella, que usted coma, que nosotros comamos, que vosotros comais, que ellos, ellas e ustedes comam. Se você pega qualquer outro verbo terminado em ER, vamos experimentar o verbo vender. Você tira o ER, até o D é radical, vende, né? Então, que eu venda, que tu vendas, que ele venda. Vendamos, vendais, vendam. Escrever, que é um verbo terminado em IR. Eu tiro o IR, até a letra B é o radical. Conservei ele aqui para todo mundo. Ficou que eu escriba, que tu escribas, que ele,
que haja que usted escriba, que nosotros escribamos, que vosotros escribáis, que ellos, que ellas, que ustedes escriban. Se eu pegar o verbo subir, que também termina em IR, tirando o IR, até o B é o radical. Sub, né? Então, que eu suba, que tu subas, que ele suba. Que subamos, que subais, que subam. Repare que para verbo terminado em ER e verbo terminado em IR, a gente vai ter as mesmas desinências, né? A gente tem aqui as mesmas desinências. Vamos para frente. Bom, agora aqui a gente tem um exercício. Esse exercício diz assim: completa los huecos. Huecos quer dizer os espaços vazios, né? Literalmente oco, mas espaço vazio, as lacunas. Quando ele subir contigo. Alguns verbos são reflexivos. Concorda el pronombre con la persona. Quando ele fala que alguns verbos são reflexivos, significa dizer que depois do infinitivo, a gente vai ter um SE no final. Por exemplo, banhar está no infinitivo. Quando eu digo banhar-se, quando eu acrescento aqui o SE no final, eu estou dizendo, olha, esse verbo deve ser usado com pronome reflexivo. E aí, quais seriam os pronomes reflexivos? Yo, me, tu, te, él, ellos, te, se. Nosotros, nos, vosotros, os, ellos, ellas e ustedes, se. Esses são os pronomes reflexivos. Mas você só vai fazer uso se tiver o SE no final, né? Após o infinitivo, se tiver o SE no final, tá? Vamos ler as frases antes da gente preencher os verbos, né? Fazer o exercício. Quero que tu, aí ó, é o verbo estudiar agora mesmo. B, como não te portar tu bien, no saldrá con nosotros. Ojalá nos tocar el gordo de la lotería. Esse verbo está destacado porque a gente vai ter que fazer uma adaptação no radical dele. Olhe o som que tem o verbo tocar, o som do C. Então, para preservar esse som, eu vou ter que fazer uma adaptação. Trocar esse C por QUE, tá? Porque o E para preservar o som. Quando a gente for responder, a gente vai perceber melhor a razão da troca. D. Podemos ir a ver essa película sempre que lá, aí é o verbo passar, na terceira pessoa do plural. Antes de las 11 de la noche. O que é que nós vamos fazer? Do jeito que a gente aprendeu no primeiro quadro. Quero que tu. Tu é o sujeito. É com quem eu vou concordar o verbo. O verbo é o verbo estudiar. A gente vai tirar o AR. E eu vou acrescentar, né, no lugar do AR, a desinência da segunda pessoa tu. Voltando aqui, ó, a desinência estudiar termina em AR. Para a segunda pessoa tu é es. Vou pegar esse es e trazer para cá. Quero que tu estudies. Tá vendo? Estudies. Agora mesmo. Então, se esse es me serviu para preencher estudiar, que termina em AR, também vai servir para preencher a letra B. Porque é portar, que termina em AR. Portar significa comportar-se. De comportamento, de postura. Então, ó, tiro o AR aqui do infinitivo e acrescento o ES. Como não te portes
bien, no saldrás, devia ter um Szinho aqui, con nosotros. Ojalá nos tocar el gordo de la lotería. Já eu explico para vocês o que é essa frase. Se eu tirar o AR e juntar com o ES, vai ficar ojalá nos toses el gordo. Está vendo que toses el gordo perde o som, não é assim que se fala, o verbo tocar. Então, por essa razão, eu vou trocar esse C por Q, U, e aí eu preservo o som do verbo. Ojalá nos toque el gordo de la lotería. El gordo significa um prêmio lotérico na Espanha, né? Como se fosse uma espécie de Mega Sena da virada aqui pra gente no Brasil, tá? Só que lá é muito mais dinheiro, portanto as apostas têm que ser mais caras. E aí geralmente não ganha só uma pessoa, ganham várias, porque o pessoal faz, né, se junta, fazem vários jogos. Mas é dinheiro suficiente para quem ganha mudar de vida. E eles chamam de gordo, el gordo. Ojalá nos toque, mais ou menos, tomara que ganhemos, né? Só que em espanhol, eles usam o verbo tocar para dizer que se ganhou alguma coisa. Se eu quero falar, ah, ganhei um prêmio na loteria, me tocou la loteria, né? Me tocou la loteria. Não está querendo dizer literalmente que a loteria lhe tocou fisicamente, mas sim que foi a sua vez de ser tocado pela sorte, né? Sua vez de ser tocado pela sorte, foi tocado pela sorte, vai muito nesse sentido, né? Me tocou, né? Quando se ganha alguma coisa em espanhol, usam esse verbo. Letra D. A letra D a gente vai usar o verbo na terceira pessoa do plural, como está dito ali, entre parênteses. Podemos ir a ver essa película sempre que lá. Qual é o procedimento, pessoal? Tira o AR. Aí é o que sobra, é o radical. Terceira pessoa do plural. Vou voltar aqui só para a gente conferir, ó. Veja. Né? Em. Né? É isso aqui, ó. Terceira pessoa. Em. O verbo é o verbo passar. Vai ficar sempre que lá passem, né? Acrescentei en, que é a desinência de terceira pessoa. Ficou passem, sempre que lá passem, antes delas 11 da noite. E aqui a gente segue. Aqui na letra E, a gente vai ler antes de preencher, a gente tem um verbo reflexivo, né? Ou um verbo que pede que use pronome reflexivo, que é o verbo comprar. Aí tem lá comprar-se. Vamos fazer a leitura das frases, olhar para os verbos, né? Conhecer a questão. E aí, na sequência, a gente vai para a resolução. Então veja só. Quando comprar-se o coche, nos iremos à la playa. F. Maria quiere que tu prestar el libro de matemáticas. Quando Carolina ahorrar, esse verbo ahorrar significa poupar, economizar. Lo suficiente comprará una casa. H. Soledad se llevará una sorpresa quando abrir el regalo que le compramos. Letra I. No iré a tu fiesta a menos que me enviar una invitación. Então, quando yo. O que é que a gente vai fazer? A gente vai tirar o AR, como a gente estava fazendo com os verbos anteriores. Para a primeira pessoa, a desinência é E, né? Então, ó, compre.
E ele pediu que a gente usasse pronome reflexivo. No caso, vai ser o me, que vem para antes do verbo. Vai ficar quando me compre il coche, nos iremos alla playa. Isso aqui, às vezes, causa estranheza para quem não conhece espanhol, né? Porque na nossa língua a gente não faz isso, de usar pronome reflexivo com um verbo que não é reflexivo. O pronome reflexivo, o verbo reflexivo, ele indica que o sujeito pratica e sofre a ação. Só que na língua espanhola se usa pronome reflexivo também para dar ideia de posse, como é o caso da letra E. Quando me compre el coche, nos iremos a la playa. Porque vou comprar para mim, né? Então, quando me compre, esse me está querendo dizer, ó, para mim. Quando me compre el coche, nos iremos a la playa. Se fosse para ti, né? Quando tu te compres el coche, nos iremos a la playa. Coche é carro, né? Beleza? Então, está justificado aí o uso desse pronome reflexivo, o me, antes do verbo, tá? Letra F. Maria quiere que tu prestar. Prestar significa emprestar. A gente pode pegar aqui, anotar as desinências, aquela, a partícula vermelha, né? Aqui embaixo, ó. Vou pegar o verbo comprar, que eu me compre, que tu te compres, que ele, que é, já que você compre, nós outros compremos, nós outros compreis, ó aqui a pesca, e ó, comprem. Então, se é tu, né, é es. Então, tu tira aqui o AR, Maria quer que tu prestes, quer que tu prestes el libro de matemáticas. Letra G. Quando Carolina, eu estou falando de alguém, né? No caso aqui, Carolina. Carolina. Quando você fala de algo ou quando você fala de alguém, isso é terceira pessoa. A gente tem terceira pessoa singular e tem terceira pessoa plural. Singular quando você fala de alguém ou algo. Plural quando você fala de mais de uma pessoa ou mais de alguma coisa. Aqui no caso é singular. Então você vai tirar aqui o AR e vai acrescentar E, que é a desinência de terceira pessoa. Quando Carolina ahorre. Então quando ela poupe, né? Guarde, economize lo suficiente, comprará una casa. Soledad, isso aqui é nome próprio, geralmente é Maria Soledad. Soledad. A tradução ao pé da letra é solidão. Uma pessoa batiza outra com o nome de Maria Soledad. Soledad se llevará una sorpresa quando. Aqui já muda a desinência. Aparece um verbo terminado em IR. E é A na desinência, né? Ó. Que yo abra. Que tu abras. Que Soledad abra. Então, Soledad se llevará una sorpresa quando abra. El regalo que lhe compramos. Letra I. Não irei a tu fiesta a menos que me enviar. Olha, não irei a tu fiesta. Essa frase está falando com alguém e tratando a pessoa de tu, tua festa, né? Então, o verbo tem que ir em segunda pessoa. No caso aí seria es. Não irei a tu fiesta a menos que me envies. A menos que me envies una invitación. Invitación quer dizer convite, tá? Regalo, presente. Deixa eu ver se tem alguma outra palavra. Coche, carro. Playa, praia. As outras palavras vocês conhecem. E agora a gente vai fazer um pouco de interpretação de texto, tá? Para a questão de interpretação de texto, nesse modelo de questão, que poderia ser uma questão se tivesse traduzido, se tivesse escrito em português a questão em si,
ela poderia muito bem configurar como uma questão. É uma questão modelo Enem. É uma questão modelo Enem, né? Só não é 100% porque a questão em si, o enunciado e as alternativas estão em espanhol. No Enem, o texto vai estar em português, em espanhol, o texto, os textos, e a questão vai estar em português. A questão estará em português. A nossa aqui está em espanhol. Vamos ler ela. E a dica de interpretação é essa: é você ler a questão antes de ir para o texto. Olha o que ela diz. Tras la lectura. Texto, es possível afirmar que ele autor. Letra A. Se encontra feliz com o fim de uma relação amorosa. B. Não quer mais seguir tentando rescatar o namoro. C. Se preocupa com o que os outros vão dizer. D. Tiene prisa em encontrar uma nova relação. E letra E. Pessimista com ele porvenir. Bom, a questão em português diria assim: após a leitura do texto, é possível afirmar que o autor, na letra A, se encontra feliz, está feliz com o fim de uma relação amorosa. B, não quer mais seguir tentando. Esse mas com acento em espanhol é o mesmo mais. Advérbio de quantidade, de intensidade do português. Portanto, não quer mais seguir tentando resgatar um amor. C. Se preocupa com o que os outros vão dizer. D. Tem pressa em encontrar uma nova relação. E letra E. É pessimista com o futuro, o porvenir, né? O que está por vir, o futuro. Não é isso? Então vamos lá. O texto é um poema, ou o poema, ou vou falar ou porque vocês já conhecem, do Torquato Neto. Que nós lemos na aula ao vivo. Então, quem assistiu a aula ao vivo conhece. Quem não, ó, ele diz assim: Aunque me chames, aunque vayamos al cine, né? Ainda que você me telefone, me chame, ainda que a gente vá ao cinema, embora, ainda que você reclame, que tu reclames, embora, ainda que esse amor não caminhe. Embora fossem planos, e hoje eu lamento, e hoje eu lo siento, se quase nada restou, sobrou, foi somente um conto. Foi nossa história de amor. E não vou te dizer se foi o melhor, pois só quero saber, eu só quero saber do que pode dar certo. Não tenho tempo a perder. De acordo com o que está dito aqui, a gente vai lá para o texto, né? E ver se confere ou não com o texto. A gente está procurando uma alternativa correta. Tem quatro erradas. Então é mais proveitoso sair procurando o erro. Olha só. Letra A, né? O autor. Após a leitura do texto, é possível afirmar que o autor do texto se encontra feliz com o fim de uma relação amorosa. Vamos procurar no texto, vamos olhar para ele, para esse texto, e ver se a gente encontra felicidade, satisfação em estar terminando um relacionamento. Tem algo nesse sentido? Se não tem, a gente, ó, descarta. Isso aqui é fazer a questão por eliminação. Fazer por eliminação é procurar a errada. Né? Os erros, na verdade, é procurar erro. Se eu eliminei, né, é porque eu achei erro. B. Não quer mais seguir tentando resgatar um amor.
Não tem essa primeira parte, né? Você me chama, a gente vai ao cinema, você reclama, né? Ele fala assim, ó, foi somente um conto, foi nossa história de amor, né? E não vou dizer se foi o melhor, pois só quero saber do que pode dar certo, né? Não tenho tempo a perder, né? Aquele não tá finalizando, dando fora, dizendo, olha, acabou, né? Então, ó, não quer mais seguir tentando resgatar um amor. Pode ser, não pode? Não está de acordo com o que a gente está lendo? Quando a gente leu esse poema na aula ao vivo, a gente não falou sobre isso, né? De que era um fim de relacionamento. Estava tentando aí, mas acabou. Mas, embora a letra B direcione para a resposta, a gente confirma eliminando as outras. Ó, se preocupa com o que os outros vão dizer. Procure dentro do corpo do texto do poema aonde é que existe, onde é que ele fala de que está preocupado com o que as pessoas vão dizer. Não tem absolutamente nada que vá nesse sentido. Então se preocupa com lo que os outros vão dizer, totalmente fora de contexto do que a gente está trabalhando. Tem pressa em encontrar uma nova relação. Mais uma vez, se você volta para o poema, vá olhando os versos, né? E aponte, mostre, né? Onde é que ele fala que tem pressa em encontrar uma nova relação? Você não vai conseguir apontar porque não tem no texto, não existe. Então você, ó, elimina. Letra E. É pessimista com o futuro. Se ele fala que só quer saber do que pode dar certo, não tem tempo a perder, isso é pessimismo? Mas procure no resto, no começo do texto, algo que possa ser associado a pessimismo. Então é uma questão que ainda nem para ficar em dúvida, né? Elimina isso aqui, tá errado. Resposta correta. Letra B, né? Essa é a segunda questão. A resposta para ela é a letra B. E aí você viu comigo aqui, a gente fez, né, essa questão por eliminação. E aí a gente vai para frente. Mais uma vez, né? O mesmo poema que a gente viu ali. Ele vem acompanhado disso aqui que não devia estar aqui, questão 1. Tá totalmente perdido. Vamos lá. O uso do subjuntivo no texto demonstra onde é que está o subjuntivo? Os verbos, né? Alguns verbos. Há um que me chames, vajamos al cine. Reclames, aunque esse amor não camine, aunque eram planes, e hoje eu lo siento, se casi nada quedou, foi só um cuento, é aí, né? Até aí. O uso do subjuntivo demonstra negação. Subjuntivo com negação vai ser imperativo, negativo, né? Há ordens negativas aqui? Não. Então, ó, negação. Hipótese. Embora você me chame, ainda que a gente vá ao cinema. Por quê? Não, né? Não é subjuntivo? É uma hipótese. Ainda que aconteça isso, né? Não vai dar certo. É isso que ele está dizendo. Ele usa o subjuntivo para isso, né? Ó, embora a gente tente, né? Não vai dar certo, né? Afirmação. Tem nada a ver com afirmação. Certeza, essa palavra certidumbre quer dizer certeza. Certidumbre, certeza. Certeza é o oposto do subjuntivo, porque não é certeza, é dúvida, é probabilidade, é hipótese, não é certo de maneira alguma. Então, ó, elimina. E otimismo, o subjuntivo aqui não tá sendo usado para otimismo, e sim para hipótese, algo hipotético. Essa é a questão 2.
que era para ser a 3, né? Mas vamos lá, tem dois aqui. Letra B. Né, ó, aqui foi a questão 2, então essa é para ser 3. Mas enfim, vou respeitar o que tem aqui. Questão 3. Vamos ler a questão antes de ler o texto. El uso del subjuntivo en el texto demuestra que las acciones, né, A, son negativas, están subordinadas a algo, expresan probabilidad futura, indican duda, demuestran optimismo. Bora lá. O uso do subjuntivo no texto demonstra que as ações são negativas. Então ele está dizendo aqui, ó, o fato de eu ter usado o subjuntivo no texto, ter usado o subjuntivo no texto, o subjuntivo indica que as ações são negativas. B. Estão subordinadas a algo. C. Expressam probabilidade futura. D. Indicam dúvida. E letra E, demonstram, né? Demonstram otimismo. Essa parte, esse texto, é a segunda parte da música Go Back, né? Que na verdade é o poema do Neruda, mas faz parte lá de Transjuntor. Não são versos do Torquato Neto. Aqui o Neruda diz assim: Já não se cantarão mizorcos entre os zorros, né? Já não se endulçará junto a ti mi dolor. Mas veja que está marcado no texto o que é subjuntivo. O subjuntivo. Pero hacia donde vaya, para onde eu vá, levarei o teu olhar. E hacia donde camines, para onde camines, né? Llevarás-me dolor, levarás a minha dor, né? Como está marcado aqui o que está no subjuntivo, né? Então eu continuo ali com o subjuntivo. Tu serás futuro, del que te ame. Del que corte em tu huerto lo que hai sembrado, né? Para onde eu vá, levarei teu olhar. Para onde caminhes, levarás minha dor. Tu serás de quem te ame. Tu serás, está no futuro. De quem corte na tua horta o que eu semeei, né? Do corte na tua horta o que eu semeei. Nessa música, nesse poema, né, que foi musicado, o Pablo Neruda também fala aqui no final de relacionamento, né? Já não se encantarão os meus olhos nos teus olhos. Repare que o verbo está no futuro. Já não se encantarão. Já não haverá encantamento, né? A gente trabalhou o futuro aqui no primeiro semestre, né? O futuro imperfeito. Já não se encantarão meus olhos nos teus olhos. Já não se adoçará junto a ti a minha dor. Futuro. Ele está falando do que vai acontecer. No futuro. Mas para pero hacia donde vayas, llevarás tu mirada. Para onde vás, né? Para onde eu vá, né? Levarei o teu olhar. Ele está usando o subjuntivo aqui, portanto, nesses versos, né, para falar de algo possível, né, no futuro, algo que vai ocorrer, que provavelmente ocorra, né, que vai ocorrer, para falar do futuro. E hacia donde camines, para onde camines, tu camines, levarás a minha dor. Fui teu, foste minha, que mais? Junto fizemos, deixamos uma recordação do caminho onde o amor passou. Fui teu, foste minha, tu serás futuro mais uma vez. De quem te ame, de quem colha, del que corte, na tua horta, lo que hai sembrado. Me vou e vou embora, estou triste, mas sempre estou triste. Venho dos teus braços, venho de teus braços, não sei se aonde vou. Desde teu coração.
Som me disse adeus, o ninho, e eu lhe digo adeus, tá? Então, você viu aqui o subjuntivo sendo usado, né? Não em ações negativas. Não está sendo usado para, né, não está subordinado a algo. Ele está usando para expressar probabilidade futura de algo futuro, algo que venha a ocorrer no futuro. Letra C. Não é para indicar dúvida. Com dúvida, ele apareceria com advérbios de dúvida. Talvez, quizás, puede que. E também não é otimismo, né? Não tem otimismo ainda. Não é para expressar otimismo. O uso do subjuntivo. Na questão, a gente está falando do corpo inteiro, do todo da música. Mas sim, especificamente, o uso do subjuntivo que se deu nessa letra, nesse poema do Pablo Neruda. Então, essa é a terceira questão, tá marcado assim, né? Aqui a gente marcou a letra C. Também por eliminação, né? Mais uma interpretação de texto, acho que a gente consegue ler o texto, né? Não sei se a gente consegue responder pelo tempo o texto, mas a gente vai ler. Diz assim: Los nadies. A gente faz leitura em espanhol e na sequência tradução. Los nadies sueñan, sueñan, los nadies. Sueñan las pulgas com comprar-se um perro. Sueñan los nadies com salir de pobres. Que algún mágico día llueva de pronto la buena suerte. Que chueva a cántaros la buena suerte. Pero la buena suerte no chueve ayer, ni hoy, ni mañana, ni nunca. Ni en chovisnita cae del cielo. Ni en chovisnita cae del cielo la buena suerte. Por mucho los nadies la llamen. Y aunque les pique la mano izquierda, ou se levantem com o pé direito ou empiece el año cambiando de escova. Los nadies, los hijos de nadie, los dueños de nada. Los nadies, los ningunos, los ninguaneados, corriendo la liebre, muriendo la vida, jodidos, re jodidos. Que no son aunque sean, que no hablan idiomas, sino dialectos, que no profesan religiones, sino supersticiones, que no hacen arte, sino artesanía, que no practican cultura, sino folclore, que no son seres humanos, sino recursos humanos. Esse é um texto de um escritor uruguaio chamado Galeano, né? Eduardo Galeano. E o Galeano, ele costuma escrever textos com temáticas sociais, né? Protesto. É, vai muito por aí a temática do Eduardo Galeano. E nesse texto aqui ele não é diferente, ele faz aqui uma crítica social, né? Los nadies significa os ninguém, né? Nadie em espanhol significa ninguém, que ele trouxe para o plural, los nadies. Ele está se referindo àquela parcela da sociedade invisível, né? Nada significa ninguém. Então, a partir daí, ele vai descrevendo, né? Vai falando a respeito de desigualdade, né? Mas você vê aqui comigo que é um texto profundo, né? E tem umas questões de interpretação sobre esse texto, né? E a gente não tem tempo para fazer
essas questões, né? Essas questões hoje. Então, vai ficar para o nosso próximo encontro, tá bom? A gente trabalhou nessa segunda aula do dia 10 o presente do subjuntivo, onde eu aprofundei, falei mais um pouco a respeito de conjugação, fizemos um exercício para preencher frases usando o subjuntivo e trabalhamos interpretação de texto, né? Também dentro usando o presente do subjuntivo, tá? Então, obrigado aí por estarem assistindo, acompanhando a aula depois. A gente se encontra na próxima semana ao vivo. Nos vemos. Thank you.